Meu nome é Bruna Guarnieri, sou responsável pelo marketing da Origem Tech. Eu trabalho aí com evento há muitos anos e definitivamente bons parceiros significa bons eventos. E a Brise Produções pode te entregar tudo isso. Eles foram muito bem recomendados, então eu recomendo que já foi muito bem recomendado. Sucesso em evento é definitivamente Brise Produções.